Olá meus amigos, bem-vindos ao canal Mecânica e Radioamadorismo. Hoje um Mustang GT500 com barulhinho na suspensão, né? Então a gente identificou que o barulhinho era simplesmente o pivô da suspensão, que fica aqui alojado aqui, ó, nessa área. Ele fazia um barulho de rangido, tá? Então pessoal, atentem para isso daí. Às vezes o pivô perde a lubrificação, mesmo que a guarnição não esteja rompida, ele perde a lubrificação e faz barulho, tá? Então a substituição do pivô, que no caso do Mustang Shelby é a bandeja completa, tá? Substituição da bandeja corrige esse problema. Ok, pessoal? Espero que tenham gostado dessa pequena dica. Aqui um Mustang Shelby, excelente exemplar, muito bonito carro para vocês aqui no canal. Um abraço, sucesso para todo mundo.